Fica pro pai, vai. Glauco, será que o tapinha não dói? Matheus Fernandes. Ela tá me perguntando o que eu quero com ela. Vou pensando na resposta, olhando pro corpo dela. Quer carinho e amor? Já conheço essa conversa. Ô meu bem, pesquisa aí, que eu não mando indireta. O que é que você tá querendo? Eu quero que você quica no pai e fica louca e no clima e vem pedindo mais. Só sei que hoje só vai dar nós, você dizendo no quarto que o tapinha não dói. Vai! Quero que você quica no pai, fica louca no clima e vem pedindo mais. Só sei que hoje só vai dar nós, você dizendo no quarto um tapinha não dói. Toma tapinha. Glauco MF, Matheus Fernandes e o Glauco. Só um tapinha não dói. Tá querendo. Quero que você quica no pai e fica louca no clima e vem pedindo mais. Só sei que hoje só vai dar nós, você dizendo no quarto que um tapinha não dói. Quero que você quica no pai e fica louca no clima e vem pedindo mais. Só sei que hoje só vai dar nós, você dizendo no quarto que um tapinha não dói. Dizendo no quarto, um tapinha não dói. Quero que você quica no pai, fica louca no clima e vem pedindo mais. Só sei que hoje só vai dar nós, você dizendo no quarto que um tapinha não dói. Explodiu.